Oi, gente, tudo bem? Hoje a minha galinha está botando. Esse aqui é o meu galo, tá vendo? Ele estava solitário, sozinho, não tinha ninguém. Aí arrumamos uma galinha para ele, agora ele está muito feliz. A galinha está botando nesse momento e ele está aguardando. Toda vez que ela bota, ele fica do lado dela, aguardando. Ele é muito carinhoso, prestimoso e sabe cuidar muito bem dela. Neste momento ela tá botando, ó. Olha, gente. Tá vendo, ó? Não sei se dá pra vocês ver, mas ele tá aguardando ela botar. Olha aqui, gente. Olha lá, ela tá botando, olha. Ela tá botando, já tinha botado 4 ovos. Tá vendo? Ela tá botando, ó. Ela gosta de botar aqui dentro dessa caixa, ó. Tá vendo, gente? Já tem 4 ovos. Ela tá acabando de botar, ó. E ele, ó, ele fica aguardando, ó. Olha que lindo, ó. Toda vez que ela vai botar ovo, ele fica aguardando ela botar. Olha. Ela tá botando, ó. Daqui a pouco os ovos... Daqui a pouco os ovos dela tá tudo aí, ó. Então ela tá botando ovo. Daqui a pouco vocês vão ver. Daqui a pouco eu mostro pra vocês. Ovos. Ai, gente. Pra quem nunca viu a galinha botando, ela tá aqui, ó. Tá os ovos dela aí, ó. Não sei se dá pra vocês ver, mas ela tá botando. Olha um pouco, gente, que bonito, olha. Olha. Tá vendo, gente? Todo dia ela tá botando ovos. Daqui uns dias ela vai começar a chocar. Aí nós vamos ter bastante pintinho aqui no quintal para mostrar para vocês. Ela sempre, quando vai botar, ela começa a cantar, cantarolar. Ela e o galo também cantam. Canta os dois juntos. Eles fazem um escândalo. Ele mais do que ela ainda, pra botar. Mas eu acho que é normal. Eu nunca tinha visto antes. O galo acompanha a galinha na hora que ela vai botar ovos. Olha só. Ele tá ali, ó. Ó, não sei se dá pra vocês verem, ó. Tem uma toalha aqui que tá atrapalhando, mas dá pra ver muito bem, ó. Ó, ele ali, ó, tá aguardando, ó. Olha que lindo. Tá aguardando ela. E ela tá botando, ó. Olha lá. Ela tá começando a cantar, gente. Olha um pouco, ó. Ela vai botar. Eu acho que ela não botou ainda, ela vai botar.
Então, gente, olha, eu fiquei um pouco em silêncio, porque ela está acabando de botar a galinha. Tá vendo, gente? E ele tá esperando, olha. Olha que lindo ele esperando ela botar. Ela tá botando, gente. Ela tá botando e ele tá guardando. Olha que lindo. Tá guardando ela botar o... Ela tá botando, gente. Então, gente, ela já terminou de botar, olha. Agora ele está indo embora, ó. Tá vendo, gente? Ó, ela terminou de botar. Acabou de botar agora, olha. Olha lá, tá vendo, gente? Que bonito. Agora ele está indo embora, os dois, ó. Ó, acabou de botar. Agora eu vou mostrar pra vocês os ovos que ela acabou de botar. Aí, gente, tá vendo, ó? Tinha 4 ovos. Agora tem 5 ovos, olha que lindo. Acabou de botar. Aí eles foram embora agora, os dois, ó. Tá vendo? Olha lá. Agora ela tá lá bebendo água, ó, tá vendo? E ele tá do lado. Então é isso, pessoal. Vou ficando por aqui. Tchau, tchau, pessoal. Até mais.